Meus amigos me perguntaram lá na escola quando eu cresci, quem que eu vou ser. Eu falei que eu sou fã, mano, na pecuária. O menino da pecuária. De ponta a ponta o Brasil tem boiadeiro movimentando a parada. Não é à toa que o PIB começa a conter de pecuária. Calcula o valor que dá o gado. Quantas Ferrari tem aqui nesse pasto? Os meninos da pecuária não para. Senta aqui nós tem dinheiro, mas nos acha